Ontem, retiramos, em um cliente no Paraná, uma unidade motor elétrico do compressor Atlas Coppo GA45 VSD-FF. Estamos fazendo a desmontagem geral da unidade compressora e conferindo todos os componentes. Essa máquina é um VSD que trabalha pouco, neste caso costuma criar condensado no tanque e oxidar por dentro. Iremos iniciar a preparação do equipamento.